mães, parentes, físicos, profissionais, que não foram encaminhados percorrendo tantos lugares onde as vítimas foram precipitadas há 10 anos. Trabalho aqui na Baixada Fluminense, os primeiros dessas vítimas e parentes de vítimas. Os números aqui na Baixada Fluminense continuam preocupantes e críticos em relação à violência. Sim, nós ainda ostentamos os mesmos números de 2005, 10 anos atrás. Portanto, a gente gostaria de destacar que o perfil da violência que tem mudado. Talvez para comparar a 2013, nós tivemos algo em torno de 52 homicídios por 100 mil habitantes. Em 2014, tivemos 59 por 100 mil. A cidade do Rio de Janeiro, onde foram tratadas políticas de pacificação, nós tivemos 19 por 100 mil. O Estado tem 29. Isso, considerando o norteador da Organização Mundial de Saúde, que coloca o ideal, aspas, né, 10 homicídios por 100 mil, é análogo a uma guerra. Então a gente está empenhado em colocar isso como sendo tão relevante para a política financeira que ele foi na Baixada e nem sempre Sim, existe praticamente uma chacina envolvendo a pessoa de finanças, análogo à chacina de 2005. Né? Houve alguns avanços. E afirmando, os índices de violência caíram depois de 2005 até 2007, 2008, porque a violência que é muito estatal, muito afetada pelo agente do Estado. Né? 2009 voltaram a se elevar. Houve algumas políticas de tratação da delegacia de homicídios na Baixada, algumas ações de aprimoramento nas polícias, mas ainda é muito preocupante esses números. Obrigado, Luciana.